Olá pessoal, estamos aqui mais uma vez no podcast Música e Cinema, hoje aqui com o convidado João Macedo, que escreveu um curta que foi ao ar hoje aqui na, na tela de cinema do festival. Talvez eu estivesse errado, um jovem que fez um curta-metragem, que gosta de música, e a gente está aqui para bater um papo de 25 minutos hoje, que vamos ter ainda uma programação diferente. Então hoje é só ele aqui de convidado e vamos trocar essa figurinha. E aí, João? Pô, boa Como é noite. Que tá? Obrigado, obrigado <laughs> por ter me chamado, uma... Que isso? Pô, é muito bom estar aqui, é muito bom poder divulgar. É muito bom ter espaço para falar sobre o que eu gosto, é muito bom ter, ter todo essa, esse projeto. E é isso. Eu gosto muito de música, de cinema, então acho que vai ser da Bank. É espaço livre mesmo para a gente falar sobre isso. Beleza. Mas primeiro eu vou começar a te perguntando uma parada. Você tem 18 anos e fez teu primeiro curta, certo? Sim. Teu primeiro filme, digamos assim. Que você pode ser que você venha fazer diversas longas na tua uhum. vida, documentários, novela. É, qual qual foi a impulsão? Qual e quem ou quem? Como é que rolou isso? Uhum. Como é que foi a inspiração maior que teve de certa aí para a gente um pouco aí isso? Esse... Eu acho que a minha história com o cinema começa desde que eu tinha, sei lá, uns cinco anos assim. Eu ia no cinema todo final de semana com minha mãe, ia no teatro. Comecei a fazer teatro muito cedo também aqui em Vassouras, mas morei no Rio antes de vir para cá. E, e comecei a ir no cinema muito cedo, muito cedo. E acho que isso me levou para a paixão pelo cinema. Assim, eu sempre, desde sempre senti muito com o cinema. Acho que essa é a maior parte do cinema, você sentir com ele. E acho que só foi desenvolvendo, desenvolvendo. E aí eu, eu sempre, de uns anos para cá, eu queria... Eu escrevi uns, comecei a escrever uns roteiros. Começou a escrever. Mas tinha alguém já que te impulsionava a fazer isso? Porque, por exemplo, eu, eu gostava de cinema também. Mas eu imagino assim... Pô, tu gostava de cinema? Beça, ah, quero fazer cinema. Mas parece uma coisa meio impossível, é. né? Como é que para você isso deixou de se tornar impossível tão jovem assim? Cara, acho que com o incentivo das pessoas, assim, de me dizerem que eu era capaz. Viam e... que você tinha o... É. O lance é ali, né? E eu acho também quando você quando você é diretor, é meio é meio até chato falar isso, mas quando você, quando você nasceu pra fazer cinema, acho que você tem um olhar diferente sobre as coisas, assim, você Sim. enxerga as coisas diferente. E acho que desde sempre eu senti isso, eu sinto muito com o cinema. E acho que. E aí eu comecei a escrever uns roteiros, e esse ano, no começo do ano, eu pensei, cara, eu não quero acabar, eu não quero acabar o ano sem ter feito um curta, sem ter feito um filme. Uhum. E aí peguei um roteiro. E conheci o André, conheci. Você é, já e... conhece o André há muito tempo? Não, e conheci esse ano. Conheceu esse a Shirley ano. Acho que ele me deu aula de redação no sétimo ano. Ah, tá. E o André conheceu esse ano. É, o André a Shirley, pra quem não sabe, é só ver no canal lá. Foram entrevistados no podcast do ano passado. Também são roteiristas, enfim, é. trabalham com cinema. E através do André que eu soube quem, quem era o, o João Macedo. Eu não conheci, foi tua mãe ainda, que tá aí, é, né? Que tá, ali, tá, ali. <laughs> tá aí. Ela é produtora do filme. É produtora do filme. Grande incentivadora grande tua. Incentivadora, a maior incentivadora. Incentivadora, isso aí é muito maneiro. Agora falando do filme, ele é baseado numa poesia tua. Uma poesia minha. Ele é baseado ou tudo que aparece no filme, como eu vi, faz parte da poesia. Acho é, que foi assim. Eu tinha um roteiro. Por... Alasca é o nome, Alasca. É, poesia, se é chama Alasca. O... o primeiro eu tive a ideia de fazer outro curta, só que a gente viu que ele era muito grande, muito gostoso Aí a gente queria entrar no festival. E não ia dar tempo de entrar no festival com aquele filme, porque ia para pra gravar, ia tem que chamar muita gente pra participar. Hum. E aí o André me falou, cara, pega uma poesia sua e transforma em um filme. transforma em um curta E foi isso assim que eu fiz. Eu peguei uma poesia minha e transformei em imagens, basicamente. Aí tu foi juntando imagens que tinham a ver com a mensagem é. da poesia e colocou ali. Gostei Sim. muito daquela cena que vem preto e branco, e depois que a menina coloca a Cássia aquilo. É. Fica só a Cássia amarela, né? Ali um no lance muito maneiro. Cheguei cedo até, né? Hoje, hoje foi bem cedo, na hora que passaram as curtas. É, é a primeira sessão do dia. E a gente tava falando é, sobre o que, o que passou antes, né? Que foi uma animação. Uhum. Tu tem vontade de fazer animação? Pô, acho que o meu maior, maior trabalho tá... é trabalhar com animação. acho Mais do que... Mais, maior, do é trabalhar... que... Mais que qualquer outra coisa, assim. Animação, para mim, é a melhor forma de contar uma história. Acho que o cinema mesmo, é contar histórias, e para mim é a melhor forma de contar uma história através da animação. A animação é o que... Porque animação não tem limite, né? Exatamente, animação não tem limite. Você pode inventar um mundo... Exato. De seres <laughs> diferentes. Por exemplo, agora você viu... não sei se você viu, mas teve o filme do novo do Homem-Aranha. O Homem-Aranha Através do Aranha-Versa. E assim, o filme... A fotografia dele... O, o último? O último que teve, o último Homem-Aranha que teve. que aparece os... os... Não, não, não. A animação. Ah, animação, animação. Sim, sim. Da, da que lançou é semana que... passada, eu acho. Que teve um antes dele. Teve um antes, teve, teve isso 2018. Isso, e isso, Teve esse semana passada. Esse assim, da semana passada eu não vi. E é o maior exemplo de como a animação pode ser feita e abrir diversas portas. Porque a fotografia do filme é maravilhosa, tem, ele não tem limite, assim. Onde que saiu esse novo? No cinema. O cinema. Eu não Não assisti. Os outros eu assisti. O primeiro que eles fazem também, né, em animação. Uhum. Que deve ser. Esse deve ser continuação, continuação do outro, né? Continuação do outro. Agora uma pergunta, voltando pro, pro teu curta. É. Obviamente, percebi duas músicas na voz do Cazuza. São duas? Ou eu estou São... errado? São, São três. São três. Porque eu coloquei o faz parte do meu show, só a parte... Instrumental. Instrumental, no começo do Sim. filme. E depois eu percebi que ele canta duas músicas. Duas... Uma até, uma lá do B, mais do que, do que as outras. É, exatamente. Não, mas... no, nos créditos. Só que a é base de um A e é bem maneira. É bem maneira, eu gosto muito. <laughs> é bem maneira. Tem mais uma música também que eu não estou me eu recordando coloquei agora. Tem ideologia também. Não, Mas... não, não, não dele, ideologia sim. Estou falando, tem mais uma música sem ser tem, do Tem, da do Chiquinha Gonzaga, ah, Lua Branca. Isso aí, isso aí. E por que a escolha dessas músicas? Da Chiquinha Gonzaga foi mais porque eu achei que cabia no momento, achei que ia acompanhar bem o filme do Cazuza. É porque eu acho que ele é um cara que faz. Assim, ele tá bem conectado a temática do filme, essa questão de se encontrar. Essa questão de. É, a questão de se encontrar no universo. Acho que Cazuza tá bem ligado a isso. Entendi, mas é uma questão mesmo filosófica é. do, do filme isso. com a filosofia do, do Cazuza, né? Isso. Ficou bem, bem maneiro, bem maneiro. E... E com música, assim, como é que é? qual é a tua ligação com a música? Assim, ligação ser com, com o cinema? música foi igual com o cinema. Eu comecei muito pequeno, meu primo é músico, ele tem até um álbum lançado. É, e eu comecei que nem com o cinema, muito pequeno. Comecei a tocar violão jovem, aí parei de tocar. Eu toquei por um ano e parei. E aí voltei a tocar há uns dois anos atrás. E também tô parado agora há um tempo já, mas pretendo voltar. Mas se tu pegar um violão agora que tu toca, né? Pouca coisa. Pouca coisa. Pouca coisa. Mas arranha os acordes. Ah, os acordes? Os acordes <laughs> arranha sim. os acordes. Mas é mais violão ou guitarra também? Mais guitarra, eu acho. Mais guitarra. mais guitarra. Fala um pouco aí do que, que tu gosta aí de música, quais são tuas influências musicais um pouco. E depois a gente parte para as suas influências do cinema. Eu gosto muito de metal, assim. Eu gosto muito de metal. Eu sou muito do, do rock desde sempre. Porque meu pai é muito roqueiro também, uhum. então ele me incentivou desde sempre. Ele sempre me fez, sempre perto dele eu sempre ouvi rock, metal. E acho que principalmente metal tá... Que onda tá... de metal? Acho que eu sou mais... Tudo o Metal um pouquinho mais leve, não tão pesado. Sim. um Black Sabbath, Metallica. Clásico, metal Clásico, clássico, metal clássico. Metal clássico. Iron Maiden tu Iron gosta? Iron Maiden eu gosto. Megadeth. Eu sou mais do metal e mas eu gosto muito de qualquer. Eu ouço tudo, todo tipo de música, assim, eu sou muito eclético. Uhum. Tem, tem pouca coisa que eu não ouço. Muito pouca coisa que eu não ouço. É mesmo? É. Eu me considero eclético, mas não tão eclético, uhum. assim. Porque tem coisa que eu realmente não. Não sei se acontece contigo. Tem onda de música que eu não consigo, ah, eu não consigo entrar. Não consigo também. Tem onda de música que não consigo. Tem onda de música que eu não consigo entrar, mas eu, mas eu respeito muito porque é, é gosto, né, cara? Uhum. Entendo às vezes quando pessoas também não curtem muito o tipo de música que eu é, gosto de que ele ouvir. Eu de metal, de rock. É. Quem não gosta, né? Quem também. É, quem não gosta. <laughs> eu eu gosto muito de, de soul music dos anos 70. Uhum. Gosto muito da influência da. A minha melhor fase da música foi nos anos 70. Pra mim, assim... é. é. Eu tenho um carinho grande por essa época também. Eu gosto muito de disco music também. Uhum. Disco, disco music mesmo. Uh -huh. KC, Sunshine, Bands, essas coisas. Não conheço assim. muito, não, mas você sei que é. That's the way I like it. Uh -huh. Esse tipo de coisa, assim, eu gosto muito. Agora, tua, tua onda, o que tu escuta mais é metal, assim, mas tu curte outras ondas de rock também? Curto, curto muito Coisa curto, mais eu. nova. Curto muito coisa, coisa indie, coisa. Eu sou. Minha banda favorita é Radiohead, né? Eu sou muito fã de Radiohead. Que é Radiohead. o. Embrião do indie, né? É. Digamos assim, que ele. O Radio Red, é, que, o Red, Red é, uma, é quase uma ideia, né? É uma, é uma filosofia. É uma filosofia, o Red Red lançou uma... Eles, são, eles não são tão underground demais, mas eles eram muito underground e. Uhum. Eles meio que lançaram essa parada de, de alternativa, assim. Não, não, não lançaram alternativo, mas eles que. É. Eu entendo o que que você quer dizer, porque numa época que a coisa estava muito mainstream, é. muito, muito mainstream do rock and roll, eles vieram com uma concepção meio fora que não explodiu igual o Nevermind do Nirvana. não é, exatamente. Não explodiu daquele jeito, então ele ficou meio com a galera que gostava de som, uma música que é creepy, assim, que todo mundo é, conhece. É, todo mundo conhece. Mas Continua sendo uma banda que tem uma música que todo mundo conhece, mas um legado de fã ali lá eu do não sei Eu não sou fã de creep, não. Eu gosto de creep, mas eu acho que é um musicão, cara. É um musicão, mas só que eu acho que o, o que acontece com o creep é o que acontece com a maioria dos grandes clássicos das bandas. Tocam demais. Tocam demais e o <laughs> é bem diferente do que o Radiohead pra mim. O Radiohead é, é muito mais outras coisas que outras eles fazem, coisas, é, exato. A continuação dos álbuns que a galera é. não escutou, né? É, então. É, isso tem muito mesmo, cara, na música. E no, e no cinema, qual é a tua inspiração, sem ser a inspiração de casa, do, uhum. do, do que você se sentiu com o cinema, assim? Diretores, roteiristas, atores, enfim, animações. Eu sou muito entusiasta de cinema não americano, né? Eu gosto muito de cinema não americano desde sempre cinema brasileiro, principalmente cinema nacional. E meu diretor favorito, acho que é hoje Ganzella, que é o diretor do movimento do cinema marginal, que teve nos anos 60, 70. Pra mim, ele é a minha maior inspiração, assim, porque ele conseguiu fazer cinema numa época, um, um contra-movimento que estava sendo apresentado nos Estados Unidos, um contra-cinema enlatado que estava sendo apresentado naquela época, e fez um cinema totalmente de tironex, totalmente. pra mostrar que o Brasil estava morto, assim, naquela época, na época da, da, da ditadura. E. Acho que a minha maior inspiração, mas eu sou muito fã de cinema americano também, como todo mundo. Tem, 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 né? Obviamente. É, com certeza. Tem o Spielberg, que eu sou muito fã. Tem o Tarantino, que eu sou muito fã. O cinema chinês também tem o Wong Kar-wai, que é um cara que eu sou muito fã também. Eu não... Desculpa a minha ignorância, mas eu não, não uhum. conheço o Wong um Kar-wai. Eu não sou, assim, um grande conhecedor dos nomes dos diretores de cinema. Sempre falo isso aqui. Conheço, assim, gosto, sou um puta do entusiasta, mas não sou um estudioso do cinema uhum. como eu fui do rock and roll, da música, é. das coisas que eu gosto, entendeu? Então eu pergunto mesmo, você pode falar um pouco dele aí, do que que ele fez? Nossa, né? ele fez, os maiores sucessos dele são Anjos Caídos e eu não sei a tradução desse, mas o nome em inglês é In The Mood For Love, que é um filme... Ele é, ele é de que época, esse direito? Ele é dos anos 90 e 2000, ah, tá. assim. Não sei se ele tem coisa. Ele deve ter coisa de antes disso, mas ele estourou mesmo nos anos 2000, anos 90, final dos anos 90. Mas anos coisa 90. nova, nova, não. Não tem não muito. Não conheço coisa nova dele. E eu gosto muito dele, é cinema chinês de Hong Kong. E é muito bom, ele é muito bom. É porque assim, eu percebo que agora, agora assim, nos tempos que a gente está vivendo, digo nos últimos três anos, quatro anos, talvez, não sei, o, o cinema asiático, ele ele apareceu muito mais é para gente é mais. do que era nos anos 90. E no, nos anos 90, eu lembro que, que misturavam o cinema americano com o asiático, com o chinês, com o coreano, uhum. misturavam pra, pra ter esse apelo uhum. que, era, digamos assim, que fosse Hollywood, ou que me parecia, estou falando isso de forma leiga. Né? E agora não, vem produções 100% é, asiáticas com alto índice de... É, como é que eu vou dizer o nome? Não, assiste muito, né? É, mas a palavra certa me ajuda ele que me ajuda. Qual é o teu índice de audiência? Uhum. Qual é o teu índice de audiência. Hoje você não me ajudou, não, hein? Fiquei uhum. vago. <laughs> Acho que principalmente depois de Parasita ter lavado o Oscar, assim, a galera começou a, a dar mais atenção pro cinema não só estrangeiro, mas mais em cinema é, asiático, né? Depois de Parasita em 2019, ganhou tudo no Oscar. O melhor filme, o melhor diretor, o melhor roteiro a galera começou a olhar mais para esse lado. Foi, tu acha que foi essa, foi uma quebra aí, foi um foi quebra, divisor sim. de águas? Em 2018 também um ano antes, quem ganhou o melhor diretor foi o Guilherme de Toro que é um diretor mexicano. Sim, sim, esse eu conheço. Esse eu gosto muito também. Eu gosto. gosto. Muito. Porque eu acho que ele mostra a beleza no terror, assim. Ele tem, os filmes de terror dele são muito bonitos. Ele gosta muito de monstro. Ele gosta, ele consegue mostrar a beleza dentro do terror. É. Tipo, De que ponto? Com o tipo de monstro que ele faz, o tipo de maquiagem ou com a intensidade do. A atmosfera que ele cria Entendi. é toda feita para mostrar que o terror também é bonito, assim. Entendi. É, é meio bizarro. É, bizarro. Um terror diferente do que a gente assistiu hoje com, é, é, com, com, com o boneco, né? Que é uma coisa mais assim, só de você ficar ali no. É, terror? Tu é fã de terror sou muito também? De terror, sou muito fã de terror. De séries, tu gosta de séries não eu gosto mais. De... Não sou muito bom com série, não assisti muita série, mas eu gosto muito de Breaking Bad e The Office. para mim são os duas mais. Breaking Bad, eu sou bem fã também, eu vi tudo, vi inclusive o filme. O filme que... eu não vi. Tem que ver, cara. Tem que ver. Esse filme tem que ver, porque ele dá uma explicada, assim, em algumas pontinhas que ficam faltando no, na série. Que é o, é o caminho, né? É o caminho. ver é The Office, do The Office. Povo The, The Office é maravilhoso mas todo mundo já falou que eu preciso assistir mas eu sou muito fã de uma série que tem muito muita gente que ama e assiste até hoje que nem eu que assiste tudo os spin-offs não sei o que e tem gente que já fala ah, não quero mais saber mas ainda assim tem uma audiência medonha que é The Walking Dead eu sou tipo um mega fã de The Walking The Dead The Dead acabou na quarta temporada eu, é o é temporada eu entendo, eu entendo assim a vibe mas a minha temporada preferida por exemplo é a quinta uhum entendeu? É. <laughs> tem esse tipo de coisa. de ver na quarta, mas eu gosto muito, até de ouvir. Mas tem tipo de terror que eu que eu gosto, tem tipo de terror que eu gosto menos. Eu não gosto de ficar me assustando o tempo inteiro. Uhum. Saca? Sim. Entendi. Tipo. Eu não gosto aí... de susto também, não. Eu gosto de sentir medo. É, eu gosto de sentir <laughs> medo e tal. Eu, tipo, caraca, essa parada é, é tensa. Não sei o que é, mas de ficar esperando aquela hora que a porta ah, vai vai gosto, não é muito pegada não. Mas eu nem sei, estava vendo, lendo, né? De repente você até pode falar isso de uma forma melhor para mim. Eu, falando de Walking Dead, né? Vou só trazer mais, um, mais uma pontinha do Walking Dead aqui. Disseram que ela foi pensada sempre muito mais como uma série de drama do que de terror. Walking Dead. Que é terror porque tem o zumbi, de vez em quando uhum. você se assusta ali com alguma coisa que está acontecendo, mas a própria série te mostra no segundo no terceiro capítulo: daqui a pouco você não está mais ligando para zumbi. Exato. Que é as mais o que, que uma pessoa está fazendo com a outra, o terror que uma pessoa coloca sobre a outra. Acho que o é muito mais sobre as pessoas e sobre os zumbis, né? Assim. Uhum. Também é. acho. Gostei, eu acho, que muito por causa disso também, uhum. na verdade. Enfim, os spin-offs agora que estão rolando. Eu... Tô doido eu pra tudo. ver. Eu, eu vi tudo que saiu até agora. Aham. Uh -huh. né? Mas agora tá pra sair... Tá saindo a última temporada do Fear. É, do Fear. Conheço o Fear. E começou o Dead City. The Walking Dead. Em Nova York. Uh -huh. Com dois personagens do... Não sei se eu posso dar spoiler, assim, para você. Tu não liga. Eu não ligo, eu não ligo. Tu viu até o Negan aparecer? Vi até o Negan aparecer. Não... Não. não. Eu vi que Nigga apareceu, mas eu não, vi, eu não vi a temporada, mas eu sei que ele aparece. Então, é muito bom. Muda o Walking Dead. Ele muda o Walking Dead, assim, a tua, a tua endeusação dos caras ali mais sinistros e tal. Então e, e agora tem uma série derivada do Walking Dead com ele, como outra personagem ah. do Walking Dead. Enfim, mas aí, como tu não viu. Eu vi até a parte do, do governador, mais ou menos, assim. Viu até a parte do governador? É, da prisão acontece muita coisa depois é. daquilo. Ah, mas... Agora, teu, então fala falei para mim agora, teu, tua animação predileta? Acho que. O Ice. Tem, vou te dar, tem, vou, tem te te dar gosto, <laughs> vou te muito. dar três. Vou te dar três. Eu gosto muito. Tem o Fantástico Senhor Raposo do Wes Anderson, que é um cara americano, que é uma animação que eu gosto muito. Tem Princesa Mononoke. Que é do Miyazaki, que é um cara é, asiático. Não sei se ele é japonês ou se ele é chinês, mas ele é um cara asiático. É longa? É longa. Mas é anime, pegado é anime, pegada de anime. Pegada de anime, pegada de anime. E tem outro anime também, filme, que eu gosto muito, que é The End of Evangelion. Que é de, é de um anime, tem um anime inteiro de 20 episódios e tem um filme também, uhum. que é muito bom. Terror. Terror um favorito? <laughs> é, vou te perguntar vários agora aqui agora tu vai ter que mostrar as tuas influências o que, é que vai vir desse moleque aí daqui a um tempo é, pode ser alguns assim, alguns igual tu falou das animações, coisas que te fazem uma referência forte no terror na ação no... não é exatamente terror, mas acho que meu, meu filme de vamos colocar nessa prateleira, do, prateleira suspense do suspense do terror. terror, acho que é a forma d'água a forma d'água eu já vi esse filme Gosto muito. Ganhou o filme do ano do Oscar. Caraca, eu vi esse filme. Isso é um filmão. Comédia, drama, não é muito tua praia. É, é, eu gosto muito. Gosta? Besterol, não, assim. Besterol, não, Besterol, não. Besterol, não. Eu... Mas comédia é mais cabeça? É, The Office. Não, The Office na cabeça, né? Mas assim, pra mim. Mas, digamos, Office. um humor mais é, sarcástico, digamos, é, do filme que de best... Comédia, eu não sei muito, não, mas pra mim, o ápice da comédia é The Office. É a série the Office. O ápice da comédia aquilo ali. The Office, eu tenho que ver, mano, é uma parada que eu tenho que ver que eu não vi ainda. E muita gente já falou disso. Pô, fala umas considerações aí tuas sobre. É, já que você é músico, sobre trilha sonora um pouco antes da gente terminar. E sobre o que você. Ah, não, a gente falou, a gente falou, falou já da trilha sonora do teu filme. Fala, fala. Falou, falou. Falou por que você escolheu o do Cazuza. Então a gente tem esse minuto final, cara. Fala com com a galera aí que, que veio assistir teu filme, fala para essa é câmera aqui o um abraço, teus amigos, para quem tu quem te ajudou, enfim. Isso aí. Pô, só sem agradecer muita, não só todo mundo que tá assistindo agora, todo mundo que veio ver o meu filme, todo mundo que me apoiou também, porque muita gente me apoiou nesse projeto. É um projeto muito pessoal para mim, é muito gratificante porque que as pessoas estão gostando, estão vindo aqui assistir, meus amigos que estão assistindo aqui agora. Eu acho maravilhoso, assim, eu tô encantado e só tenho a agradecer a todo mundo. João, parabéns aí Obrigado. pelo filme. Parabéns por estar na batalha dessa parada, que é a arte. Então, Não esquece tirar a foto. É, antes de acabar... É, é aqui? aqui ah, então só um vamos tirar uma foto. Ver. Quero só me despedir, né, do cara aqui. Já foi? Já foi, já foi. Aqui. João Macedo escreveu, talvez eu estivesse errado. Baseado na poesia dele mesmo, a Lash, que é isso. Assistam. procurando. Onde é que a galera vai poder assistir isso? Ele vai estar no YouTube daqui a pouco, eu acho. Daqui agora, a pouco que, tá agora que no já YouTube. passou no festival. Então já fica ligado depois do festival, ele está no YouTube. Valeu, galera. Música e cinema. Encerrando mais um aqui com o João Macedo. Porra,brigadão, mano. Obrigado, obrigado. Foi bom. Obrigado é. mesmo. Foi maneiro, foi maneiro. Obrigado. <laughs> Conseguiu desenrolar de tudo? Faltou alguma coisa?